Olá galera, hoje aqui tá 14 graus, frio, e eu resolvi acender a lareira aqui. Tive uma ajuda aqui da Toquinha aqui para me ajudar a fazer esse fogo aqui de lenha, né? E falei para ela quais são os riscos. Não pode ter álcool por perto, nada inflamável, né? Pano não pode e tal, aquela coisa toda. Então nós temos essa lareira aqui para aquecer aqui a casa. E também outras pessoas vão ter um fogão de lenha, fogão a lenha, né? E é muito importante que nesse período de frio faça um fogo para aquecer o ambiente. E aqui o depoimento dessa jovem aqui, Toquinha, o que você achou? Sua experiência de ajudar o seu pai a acender o fogo de lenha aqui na lareira? Achei muito legal. Foi? Estando sozinho não pode? Por quê? Porque é criança, né? Só pode acender com o pai, o adulto e... Opa! Tá vendo a experiência? A experiência da maneira queimando aí, como é que é? Que agora tem alguns estragos, né? Por isso que não pode ser a criança só que tem acender fogo, né? E nem pode ficar muito perto, porque vai aquecendo e a temperatura vai alargando aqui o espaço, né? Uhum. Entendeu? Mas você gostou da lareira acesa? Você já viu várias vezes, né? Só nunca tinha acendido, né? Mas foi pela primeira vez que você fez isso com seu pai? Isso. Ou foi que nós usamos? Madeira, Um facão? uma madeira, pode ser